Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, depois que fizemos o sabão de morango sem adição de soda, que foi desse daqui, ó. Esse aqui foi o que fizemos, tá? Olha só, gente, como ele ficou lindo. Olha isso. Ó, maravilhoso, tá? Fizemos, acho que 10 litros, né, dele. Ficou ótimo, gente. Eu tenho ele aqui ainda, perfeito, espumando muito, lavando muito, tá? Então, a gente vai estar fazendo hoje do azul. Só que eu não vou usar esse aqui da garrafa, não, tá? Ó, tá vendo? Ele é ralinho também, ó. Ó, do mesmo jeito. Esse aqui foi o que fizemos, tá vendo? Ó. Ó. Mesma coisa, tá? Só que eu não vou usar dessa garrafa, não. Essa garrafa aqui, de 1 litro, foi, acho que R$ 5. Foi R$ 5. Aí eu achei na promoção desse mesmo, azul de 1 litro, tá? Por R$ 3,59. Então, eu vou comprar desse aqui pra fazer, tá? Então, eu vou usar 1 litro desse daqui, que é a mesma cor daqui dali. E aqui eu já ralei uma barra de sabão do azul, tá, gente? Glicerinado IP, uma barra, ó. Isso aqui tá meio velho já, tá muito tempo guardado. Uma barra dessa daqui, tá? Desse de IP. E aqui eu já piquei uma barra de sabão de coco da Espumil. Tem que ser um sabão de coco artesanal, tá, gente? Para tirar a baba do sabão glicerinado, tá bom? Tem que ser. Se você achar desse daqui, como eu falei no outro vídeo, procurem. Ah, se vocês achar, gente, é muito baratinho, tá? Aqui na minha cidade tem época que tá em promoção, R$ 3, R$ 3,99. Depende, tá? Depende do dia da promoção. Ele é de 1 quilo, então aqui já piquei uma barra dele. Gente, já fiz tanto sabão com ele. Olha, maravilhoso. Já tá aqui picada. Vou usar também o lisoforme também, como a outra receita, tá? Vou usar barrilha leve e bicarbonato, vai ser amanhã no dia seguinte. Eu tenho ali 4 litros de água no fogo, uma já tá fervendo, que eu já vou colocar aí. Ó, 2 litros de água. Já vou colocar aqui para dissolver isso aqui, eu tenho mais 2 litros ali, tá? Agora vamos pegar isso aqui e vão mexer, vambora. Vou acelerar o vídeo aí. Bora lá. Prontinho, gente. Eu acho que já dissolveu aqui. Mas aí, pra confirmar mesmo, vou colocar mais 2 litros de água fervendo, tá? Aqui eu tenho mais 2 litros. Ó. Agora vamos mexer mais, que a gente já vai colocar a barrilha. Ah, tem um pedacinho que ainda, viu? Aqui, ó. Desse é aquela pontinha, né? A última que a gente. Agora vamos mexer aqui, bora lá. Bom, a gente acha que agora já dissolveu tudo que tinha que dissolver. Olha aí, cor linda que tá. Só que a gente vai usar corante, né? Senão vai ficar muito fraquinha a cor. Ó. Aí aqui agora eu vou colocar as 4 colheres de sopa de barrilha leve, tá? Ó, uma, dois, três, quatro. Essa aqui eu vou botar 5, porque esse sabão glicerinado azul, gente, ele puxa mais pra baba do que os outros, tá? O verde não é tanto, o vermelho não é tanto, mas o azul e o neutro puxa muito, tá bom? Então, botei 5 colegas. Vou mexer aqui pra dissolver bem. Bora lá. Prontinho, já mexi bastante. Ó. Tá bem dissolvido. Agora aqui eu vou colocar, gente, o sabão líquido, tá? Esse refil aqui de 1 litro. É só abrir ele aqui. Ó, vou colocar ele todinho aqui dentro, tá? Ó, e vou mexendo, tá? E vou botar água nele pra aproveitar ainda. Aí você mexe bem. Essa espuma que você pode borrifar álcool depois, mas essa espuma depois ela se aquieta, tá? Olha a cor linda que tá, gente. Olha isso. Mas a gente vai ter que colocar corante aqui, tá bom?
líquido. Pode fazer com qualquer marca de sabão, tá, gente? O líquido aqui, tá? Vou botar um pouco de água dentro pra aproveitar o que tá aqui, né? Que fica ainda um bom resíduo aqui dentro. Dentro do sachê. Aí vou jogar aqui dentro. Prontinho, tá limpinho, não tem mais nada. Eu vou mexer bem. Aqui já vou começar, gente, a colocar água fria, tá? Eu vou colocar 2 litros de água fria aqui. Nossa, gente, ele é muito cheiroso esse azul, muito. Ó, 2 litros de água fria. Vou colocar aqui dentro. Vou tirar aqui sacolé, que eu gosto de mexer com o fouet, gente, que o fouet mistura bem todos os ingredientes. Então, eu vou mexer aqui, vou acelerar aí, vou botar mais dois, vou pegar mais 2 litros de água ali, tá? Bora lá. Vou mexer. Bom, vou botar mais 2 litros de água fria agora. Ó. Só que esse aqui, como é esse sabão aqui, gente, ele... Esse sabão azul, ele puxa muito, ele rende mais. Eu acho que eu vou colocar mais 2 litros, tá? Vou levar esse aqui pra 10 litros, no caso, é. Vai passar de 10 litros, tá? Esse aqui. Vou pegar mais 2 litros de água fria aqui. Vou pegar mais 2 litros, vou botar mais 2 litros. Já botamos 4 litros de água quente e com esse aqui são 6 litros de água fria, ó. Eu vou mexer bem. Aqui, gente, já vou colocar o lisoforme, tá? Aqui. Só que eu vou borrifar um álcool pra baixar essa espuma aqui. Aqui é álcool 70, ó. Pode ser 92 também. Pode ser até o etanol também, se você tiver, tá? Que é só pra borrifar mesmo, ó. Pra acalmar essa espuma aqui. Aí. Olha que lindo, gente. Olha que sabão lindo. Só que, e como eu vou botar bastante corante nele, porque eu quero ele bem azul, tá? Agora eu vou misturar bem aqui, porque eu coloquei álcool, tá? Ah, mas você usa foi, gente, foi é muito bom pra se agregar todos os ingredientes mesmo. E é bem mais rápido, tá? Ó, do que você tá mexendo com a colher. Ó, aqui eu vou colocar o lisoforme. Nessa quantidade aqui, gente, eu vou colocar umas 4 tampinhas, tá? Como assim? E o lisoforme também ajuda também a tirar a baba também, tá? Do sabão. Aqui eu tô botando mais quantidade do que os outros, por quê? Porque esse sabão azul, ele... Gente, ele é muito mais forte do que os outros, tá? Ele rende muito mais. E a baba dele é muito mais também. Então, não sei porquê, mas ele é diferente dos outros. Ele, o neutro, depois dele é o neutro. E o verde, o azul, não é tão, não é tão, não puxa muito pra baba não, tá? Não engrossa muito não. Agora vou misturar bem aqui esse lisoforme, tá? Precisa agregar bem aqui. O lisoforme, gente, além de ele ser bactericida, germicida e conservante também, é, o que acontece? Ele deixa o seu produto mais transparente possível, tá? Ajuda muito a deixar transparente. Por isso, se você usar um corante muito fraquinho aqui, ele vai desbotar, tá? Que a tendência dele é puxar pra deixar bem transparente mesmo o produto, tá? Eu vou ver se eu acho um corante ali próprio pra sabão. Se eu não achar, eu vou usar o alimentício mesmo, tá? Aí vou botar na cor bem forte. Porque eu sei que o lisoforme vai puxar a cor. Vai puxar o produto pra ficar transparente, então vai ficar fraquinho. Ó, já misturei bem, tá? Vou borrifar aqui álcool de novo pra acalmar essa espuma. E agora vou pegar aqui o corante, tá? Ó, vou pegar o corante aqui e já volto. Gente, eu vou usar esse corante aqui, tá? Eu não tenho corante próprio pra sabão, o meu acabou. Então, eu vou usar esse aqui, alimentício, tá? Ele é em pó.
Então, eu vou usar aqui um pouquinho dele. Ó. Eu vou estar despejando aqui dentro uma certa quantidade, tá? Até chegar na cor que eu quero. Aproveitar enquanto tá quente isso daqui. Isso, parece que ele tá... Tentar tirar ele aqui. Ai, tá... Ele fica empedrado. Acho que eu vou usar esse aqui todinho. Tem só um restinho aqui mesmo. Vou colocar um pouco dele aqui. E vamos mexer, ó. Vou colocar esse restinho todinho que eu tenho aqui. Até ficar na cor bem escuro mesmo, tá? Que fica na cor bem escuro. Eu sei que ele vai ficar, depois de frio, vai ficar na cor bonita. Ó, ele tá escurecendo. Só que aqui agora eu vou, ó, vou usar a colher. Aí, tá vendo? Tem que ficar bem escuro assim mesmo, ó. Porque eu sei que o lisoforme vai diminuir a cor dele, tá? Vou mexer aqui com a colher mesmo. Vou botar até um pouco de água pra aproveitar aqui dentro. Já tem corante aqui ainda, gente. Até no potinho tem um pouquinho. Certo, aqui seria um azul marinho, né? Para ficar uma cor bonita, mas não tem azul marinho. Então vai esse aqui mesmo. Agora é mexer bem para esse corante aqui se agregar bem aqui, tá? Ó. Olha a cor dele, ó, tá vendo? Ele não vai ficar escuro igual o do mercado não, tá? Esse corante aqui ele não é tão escuro não. Agora vou mexer bem aqui, tá? Para se agregar bem. Bora lá. Prontinho, gente. Já dei a boa misturada. Vou borrifar álcool, tá? Pra sossegar aqui essa espuma. Olha aí. Vamos ver como que ele tá. Ó, a cor dele tá bem escura, tá? Ah, vai manchar roupa? Não, a gente não vai manchar roupa. Se preocupa não, tá? Até porque se você vai colocar a quantidade pra você no tanquinho, na máquina, você lavar roupa, ele não vai manchar a sua roupa, tá? Não se preocupe. E lisoforme não deixa também acontecer isso, tá? Ó. Aqui agora, gente, tô mexendo porque eu borrifei álcool, né? Agora eu vou deixar descansando aqui. Amanhã a gente vem pra terminar ele colocando bicarbonato pra engrossar, tá? Ó. Olha isso, que coisa linda, ó. Perfeito, gente, perfeito. Eu vou deixar ele aqui no descanso e amanhã eu volto com vocês, tá? Então, até amanhã. Bom, pessoal, voltei no dia seguinte para ver como ficou o nosso sabão. Gente, eu tive que mudar de bacia, botar na bacia maior, porque a outra bacia que a gente fez o sabão estava com um furinho bem lá no meio. E tava vazando, então rapidamente troquei de bacia. Ó, olha como que tá aqui nosso sabão. Olha aqui. Olha como que ele tá. Gente, aqui eu vou botar mais água nele. Acho que vou botar mais água não. Mais água não, gente. Aqui, gente, eu vou colocar o bicarbonato, tá? Ó. Pra dar uma engrossada nele agora, tá? Vou pegar aqui 500 ml de água quente e vou dissolver 4 colheres de sopa de bicarbonato. 4 não, 5 na verdade, tá? Já volto. Bom, aqui eu já tenho 500 ml de água quente, tá? Que meu bicarbonato só sobe na água quente, tá, gente? Vou colocar aqui, ó. Uma. Você vê que ele ferve, então quer dizer que ele tá bom. Dois. Três, quatro,
5. Vou deixar ele dar uma fervidinha, que se eu mexer aqui agora ele vai subir, tá? Agora dissolveu tudo. Agora eu vou colocar um pouco dele aqui, só a metade, tá? E vou mexer pra ver se ele vai engrossar. Bora lá. Ó, gente, aí, ó, engrossou um pouco, tá vendo? Agora eu vou colocar aqui o restante. E vou mexer bem. Bora lá. Bom, gente, já mexi bastante. Eu acho que já tá bom, ó. Tá? E não engrossou muito, mas deu uma engrossada. Mudou um pouco de cor. E tava meio cintilante. Aí, acho que tirou, né? Ó. Olha aí que coisa linda. Ah, gente, pra mim tá ótimo. Eu tenho medo de botar mais bicarbonato e ele fazer o processo rebote, né? Ele ralear. Mexi bastante, mexi bem, tá? Porque se ficar alguma coisa de bicarbonato no fundo, não fica mais... Ó, olha isso. Pra mim, gente, tá perfeito. Deixa eu pegar aqui, ó, um canecãozinho, um potinho. Pra tá mostrando vocês como que tá. Olha, gente. Ó, e não ficou todo transparente, não, mas tá bonito, ó. Eu acho que é porque mexemos também. E ele é capaz de ficar transparente depois. Ó. É porque tá bem mexido, né? Ó. Ah, gente, vale super a pena. Olha aqui. Olha quanto que nos rendeu. Eu botei, foi 6 litros de água, né? Fria. E 4 de água quente. E, mas ele vai render mais de 10 litros, tá? Porque teve 1 litro do sabão. Teve aquela água que eu lavei o sachê do... O saquinho do sabão. Mais essa água aqui com bicarbonato que colocamos. Mais o sabão em barra, né? Que foi um azul e um de coco. Olha isso, ó. Agora aqui, ó, tá prontinho pra engarrafar. Gente, tá lindo. E tá muito, muito, muito cheiroso, gente. Tá... Nossa, tá cheiroso demais, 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 demais. Tá bem forte o cheiro dele. Agora eu vou pegar, vou engarrafar e ver quanto nos rendeu, tá? Já volto. Bom, gente, eu já engarrafei, me rendeu 12 litros, tá? Agora eu vou aqui, ó, enxaguar as coisas que eu usei, né, pra engarrafar. Gente, não tem noção do como tá perfumado isso aqui. Ele não ficou nem grosso, nem grossão, nem ralo, tá, gente? Pra mim, a espessura que vocês viram, pra mim, tá ótimo. Não ficou nem grosso demais, nem ralo. Mas tá bom. O importante é lavar bem a roupa, né? Que é o que importa. E tudo que colocamos aqui, né? O sabão azul da IP, o sabão de coco, a barrilha, o bicarbonato... O sabão líquido de mercado, então tudo isso. Olha aí, gente, ficou, olha que maravilha. Ó. E olha que eu raspei bem a bacia. Isso aqui é igual botar uns panos de prato de molho aqui. Nossa senhora. Já vou até colocar, meu paninho tá todo manchadinho. Vou colocar aqui, ó, de molho pra lavar. Esse aqui também. Que esse aqui vai desbotar, eu acho. Não sei se desbota. Eu compro esses panos assim, colorido. Pra poder... Vou até botar mais água aqui. Ó. O pano tá até desencardindo já. Olha aqui. Tava todo encardido. Vou botar mais água aqui. Olha aqui, gente, como ela tá desencardindo o pano. Ó. Que belezinha. Ó. Muito bom, gente. Muito bom. Olha isso. Perfeito. Um sabão líquido pra você usar e vender. Vou pegar mais água aqui. Meu Deus, tá enchendo aqui pra mim. E vou... Deixar meus paninhos de prato de molho.
Ó, desencardiu rapidinho, tá amarelado, porque eu limpei aqui a pia, limpei fogão. Aí já viu, né? Está aqui de molho, agora vamos terminar o vídeo que mostrar vocês quanto que rendeu. Aí, pessoal, ó, me rendeu, ó, 4 garrafas dessa daqui, que é de 3 litros, tá? Ó, você vê que não ficou ralo e nem grosso, tá vendo? Mas, pra mim, tá ótimo, tá? Eu já tinha essas vasilhas aqui vazias, até porque os vizinhos também juntam pra mim, tá? Olha aí. Que maravilha, gente. Rendeu 12 litros certinho, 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 certinho. Maravilhoso, gente, um rendimento maravilhoso, um sabão muito bom, potente, né? Porque usamos sabão de mercado, usamos sabão de coco, gente, barrilha, bicarbonato e mais 1 litro de sabão de mercado. Então, olha o quanto que rendeu, gente, maravilhoso, amei, tá? Gostei muito do resultado, espero que tenham gostado também, tá bom? Então, peço a vocês que curte, comente, compartilhe essa receitinha e faça na casa de vocês, que além de servir para o uso de vocês, é para venda também, tá? E peço a vocês que não deixe de dar o seu joinha, tá? Se você gostou do vídeo. Qualquer dúvida, deixe no comentário, tá bom? É muito importante o seu joinha para o YouTube entender que você gostou do vídeo, tá? Um beijão no coração de todos vocês, que Deus abençoe a todos nós e até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.